aí, você tá bom? É o seguinte, eu sou Alex Machado e estou aqui para poder falar para você das atualizações da Zoom G5N de setembro de 2017. Nós tivemos 4 novos Stomp Boxes, um outro compressorzinho lá, um oitavador, mas o que eu queria nessa atualização era esse bendito desse JTM 45 Marshall Off. Que é uma série super especial, né, com poucas versões mundo afora, né, poucas unidades comparado com os amps de linha, né, da Marshall, e que veio na medida, veio maravilhoso, veio massa, tá, o timbre. Pra você poder entender o que está acontecendo aqui, é a minha Ibanez, os captadores são Malagoli, HH777, tá? Eles saem com cabo Tiaflex 75. Este cabo entra direto na pedaleira. Da pedaleira eu já puxo via USB, tá? Tô ligando em linha. Eu tô ouvindo o que eu tô tocando pela entrada flat do meu Yamaha THR. Tem uma coisa que eu reparei nesse ampli. Detalhe que essa guitarra aqui, ela tem push-pull, né? Então eu começo tocando com single coil. Quando eu aperto, fica mais encorpado. Bem, eu desliguei o delay aqui, né, que é um tape echo. Mas enfim, então essas regulagens de fábrica já são muito legais, tá, dela. Mas tem uma coisa muito legal que ele tem esses dois inputs, né, para tentar simular aquela, o input 1 e 2 lá do ampli original. Mas aqui ele tem uma função que eu achei muito bacana, que é o seguinte: o input principal é o primeiro, né? O segundo, quanto mais você coloca, ele satura. Mas se você estiver usando e estiver achando muito agudo, você só liga o input 2, coloca só no zero aqui. Ele está desligado, né? Off. Quando você gira um pouquinho, ele fica no zero. Então, por exemplo, para usar com single coil, de repente eu boto aqui no zero. Pra ele ficar menos estridente, né? Mas eu gosto de estridência e, portanto, eu vou deixar desligado, caramba. Mas enfim, é um ampli muito bonito. Eu não mudei nada aqui na posição dos microfones, de qual microfone, nos cabinets, que eu já achei muito legal essa simulação de cabinet dele de fábrica mesmo. Tá com um single coil, eu vou colocar o humbucker aqui, ó. Pra mim já tá bem bacana, não tem isso que é legal, cara. Quando você não precisa de mexer demais, entendeu? O negócio já vem de fábrica, com um som muito próximo. Eu só fiz alguns ajustes aqui na equalização, mas no geral já tá dentro do som que eu gosto mesmo. E aí eu coloquei aqui só para poder brincar, né, dois pedais na frente, um Tube Screamer e um Rat, né? O Tube Screamer só para dar aquela saturação. É um ampli muito legal, porque eu gosto de sempre testar essas novas simulações com essa guitarra por causa do push-pull. Então, quando eu alterno entre push-pull, entre humbucker e single coil, eles realmente dá diferença. E isso eu acho que é uma bola dentro muito legal aí da Zoom, né? We'll be right back.
vendo? O tube screamer é bem sequinho aqui com o single coil. Quando eu coloco o humbucker, e o outro pedal aqui é um ratchet, só para dar um, né, um mais saturação, né? Outra coisa legal é que o próprio preamp aqui, ele tem aquele botãozinho solo. Então, na hora que for o seu solo, bastará você pisar aqui no seu delay e nele. E o legal é que eu acabo colocando o ratchet sem muito ganho. Dessa forma, se eu precisar de dar uma última empurradinha com o tube screamer, eu ainda posso fazer isso. E aí fica um som com bastante distorção mesmo. Isso é uma coisa que o povo vive me perguntando: ah, eu quero mais sustain. Cara, você precisa de saturação. Mas você não precisa de colocar no 10 o ganho do seu amplificador. Você vê aqui que eu fui somando drivers, né? Drivers. Então, eu somei o tube screamer. Aliás, eu tenho aqui um drive do ampli. Pedal ratchet em cima dele. Que já dá bem mais sustain. E aí, quando eu coloco o tube screamer sobre o ratchet, e
é uma das coisas que eu curto muito esses amps JTM. Desde, se você é velho no meu canal, como eu sou velho no meu canal, porque eu tô desde o início, acredite ou não, você sabe que eu sempre elogiei JTM de tudo quanto era pedaleira, porque eu acho que ele é um dos amps mais legais para você ter toda essa brincadeira de saturação. Então, desde este crunch, né, com os dois captadores e o volume aberto, tirando o volume e dedilhando, ele já... single coil, aí que ele fica mais suave. Vendo? É muito bacana. Eu acho que ficou muito legal essa simulação. Parabéns a Zoom aí, porque ficou bacana pra caramba, do jeito que eu gosto. Dá para você dar uma incrementada com pedais de overdrive distortion. E é isso, espero que você tenha gostado dos outros pedais. Talvez eu faça um vídeo, talvez não, porque são pedais que eu acho que são menos atraentes, né? O que eu apaixonei de vez foi com esse Marshall sinistro aqui. E é isso, tá? Se você gostou, bote um joinha. Se você não gostou, pode botar o joinha para dar para baixo. Eu deixo, eu sou um cara legal. E deixe aí nos seus comentários, né, sugestões, críticas, elogios, doações e coisitas mais outras, tá bom? Ó, tchau pra você, obrigado por ter visto esse vídeo. Fique ligado, inscreva-se, até o próximo. Tchau!